Agora eu quero chamar a nossa primeira participante internacional. Ela vem direto do Japão. Ela está no Brasil há 3 meses pela FAAP e está fazendo obras de artes maravilhosas. Ela trabalha com live painting. É uma menina muito legal. Vem de Kyoto. Meu, curti. Venha ao palco. Come to the Art Rectangular Central. Sayoki Urano, por favor, uma salva de palmas para ela. Comigo em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ativera o Brasil, começando! Vai dar verdade que esse cara vai dar moral pra esse cara, prática que ele faz. É. Pode entrar as duas. Galera, uma salva de aplausos para a Moera Lifestyle. O nosso... A dinâmica permanece a mesma. Gostaria de ressaltar que essa obra tá, do Image e a obra da Moera Lifestyle. Vamos jogar pra ele. Um, dois, três, valendo! Finalíssima! Artbell número 11!